coisa, se você tá com depressão, ansiedade, médico diagnosticou que você tá com essas coisas, fica 2 dias com nós. Você vai ver. Se não some isso tudinho que você tem. Você vai ficar, nós vai dar um reset no você. Reset de fábrica. Você vai ficar igual uma criança, perdido. Aí vai ter que voltar tudo do zero de novo. Vai ter que aprender a falar, aprender a andar. A rotina muda toda, entendeu? Você ficar com nós, você vai ver o prazer que é viver. Você vai pensar numa hora o que você vai fazer, daqui a pouco você tá fazendo outras coisas. Entendeu? Você vai pensar que uma hora você vai pensar que você vai dormir até 7 horas.